Pronto, pronto, pronto. Outro computador que faz a gravação ali demorou a ligar, por isso que eu atrasei 3 minutos. Vamos lá. Boa tarde, professor. Vamos lá. Hoje eu preciso passar mais coisas de group by, hein? Mais coisas de group by, mais conceitos de group by para fazer os exercícios. Certo. Hoje, dia 14 de março de 2022, estamos iniciando mais uma aula da disciplina de Banco de Dados 2, do curso técnico em informática, do CEFORES, Centro de Educação Profissional, da UFTM, Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Eu vou mostrar hoje. Nós vamos continuar aprendendo os conceitos relacionados ao group by que nós iniciamos na aula passada. Então, boa tarde, professor. Já vou compartilhar aqui a tela para a gente testar mais alguns exemplos. Eu cheguei a comentar no finalzinho da aula passada, que quando você usa o recurso de group by, você consegue criar grupos, e eu comentei que é possível também criar subgrupos. Então, uma das coisas que eu quero mostrar para vocês hoje é isso, a questão dos subgrupos. E além dos subgrupos, eu preciso mostrar também a outra possibilidade que nós temos de fazer a ligação entre as tabelas, o relacionamento entre as tabelas na hora da consulta. Então, vamos ver o que a gente consegue para hoje. Primeiro, eu quero mostrar a questão do group by. Para isso, eu já vou abrir aqui o nosso phpMyAdmin para a gente ter acesso ao banco de dados que nós usamos como exemplo. Nós estamos usando o banco de dados da imobiliária, que nós criamos juntos, inclusive a inserção dos dados nós fizemos juntos, né? Vou abrir aqui também o manual do MySQL, que eu quero relembrar com vocês a questão do group by. Então,
eu falei para vocês na aula passada que dentro da sintaxe do comando select, que está aqui no manual no item 6.4.1, nós temos a possibilidade de informar ao software de banco de dados que nós desejamos separar os dados em grupos, porque, na maioria dos casos, nós precisamos fazer algum tipo de cálculo ou a informação que nós desejamos, ela necessita da separação dos dados em grupos. E aí eu mostrei vários exemplos na aula passada. Na aula de hoje, eu quero mostrar o seguinte. Vamos pegar um exemplo aqui de uma tabela, para a gente entender os conceitos aqui. Deixa eu ver qual tabela eu vou usar. Deixa eu pensar aqui o que que eu vou aprontar. Bom, eu já... Deixa eu ver o que que a gente tem dos imóveis. Boa tarde, bom? Cara, aqui dentro não pode comer, hein? Você quer tomar esse negócio? Toma aí, depois você entra de boa. É só porque pra gente evitar que se cai um negócio no teclado aí, o negócio já... As formigas vão amar. Mas toma de boa aí, tranquilo, depois você... Bom, eu quero mostrar para vocês... Deixa eu pensar aqui um negócio. Tive uma ideia. Para mim mostrar para vocês que há... Bom, primeiro, vamos mostrar... eu quero mostrar o seguinte. Os inquilinos com as mensalidades que eles pagaram. Certo? Eu vou abrir aqui também o projeto do banco de dados, porque é legal a gente visualizar isso no projeto. Vamos abrir aqui o nosso projeto da... É esse aqui, né? Projeto da imobiliária. Exatamente esse. Então, o que que eu quero? Olha só. Eu tenho o inquilino. Vou aumentar mais ainda isso aqui. Não vai mais de 200? 200 é o máximo? Então tá bom. Eu tenho o inquilino. O inquilino assinou um contrato. E desse contrato, o inquilino pagou as mensalidades. Então, vamos pegar a forma mais simples. Eu vou fazer uma questão... Eu vou até digitar isso aqui. Espera aí, deixa eu colocar isso aqui num bloco de notas para a gente lembrar. Quanto cada um... Vou mostrar para vocês, né? Fazendo um exercício aqui, tá? São exercícios similares aos que a gente tem lá no site, sqlweb.com.br. Quanto cada inquilino pagou em aluguéis? Essa é a questão. Mostrar o nome do inquilino e o valor. Então, para esse exercício aqui, o que é que eu preciso fazer? O nome do inquilino está aqui.
Eu tenho que pegar o inquilino e do inquilino eu vou achar os seus contratos, os contratos que aquele inquilino assinou. Esse exercício aqui, ele é do mesmo, ele é similar aos que nós vimos na aula passada, porém, nesse nós vamos precisar de 3 tabelas. Então, lá no site sqlweb.com.br, os exercícios de nível 4, eles usam 2 tabelas. Os exercícios de nível 5, eles usam, no mínimo, 3 tabelas. Então, tudo que a gente está estudando aqui e que vale para os exercícios de nível 4, vale também para o de nível 5. A diferença é só a quantidade de tabelas. Tá? Deixa eu ler aqui o que o Luiz Felipe pôs no chat aqui. Ó. Professor, eu ainda estou meio na dúvida. As atividades do SQL Web que estamos fazendo está sempre enviando para o senhor ou no último vamos ter que mostrar as estatísticas? Ô, Luiz Felipe, eu tenho acesso, tá? Deixa eu até mostrar aqui para vocês. Se não tiver já pronto, depois eu vou organizar. Deixa eu consultar aqui. Turmas. Deixa eu ver aqui se eu tenho as turmas já criadas. 2020. Não, acho que eu não criei a turma para esse. Deixa eu ver. Essa aqui é de 2021? Essa aqui é a turma antiga. Bom, o pessoal, me lembra no final da aula, que no final dessa aula eu vou criar a nossa turma no SQL Web e vou mostrar para vocês como eu vou ter acesso a essas informações, tá? Bom, voltando aqui então. Então, o exercício é quanto cada inquilino pagou em aluguéis? Mostrar o nome do inquilino e o valor. Então, como é que funciona? Um inquilino assina um contrato e o contrato tem as mensalidades. Então, para mim saber quanto que o inquilino já pagou para a imobiliária em aluguel, eu tenho que pegar todas as mensalidades de todos os contratos de cada inquilino. Então, eu preciso de usar as tabelas inquilinos, contratos e mensalidades. Então, vamos lá para o site fazer isso. Então, aqui, nós vamos pegar a tabela. Aqui não aumenta mais, né? 200. Vamos ver se 200 fica simpático. Então, eu peguei a tabela inquilinos. Tabela inquilinos. A próxima tabela que eu vou precisar é a tabela de contratos. E a última tabela, a tabela de mensalidades. Relacionamento entre as tabelas. De inquilinos para contratos é inquilinos.id igual contratos.inquilino. Ó, aqui no projeto a gente vê isso nitidamente quando a gente coloca a setinha do mouse no relacionamento entre as duas tabelas. O Workbank coloca em amarelo para a gente para mostrar como se dá essa relação. Então é inquilinos.id igual contratos.inquilino. E tem mais. De contratos a mensalidades é contratos.id, mensalidades.contrato. Então, contratos.id igual mensalidades.contrato. Fiz o relacionamento entre as 3 tabelas. Bom, o que o exercício pede? É o nome do inquilino com o valor que ele já pagou em aluguéis. Então, o nome do inquilino, eu vou mostrar aqui, ó. É inquilinos.nome, vírgula. E agora, eu preciso fazer o somatório do valor das mensalidades. Então, na tabela mensalidades tem a coluna valor. Preciso somar esses valores pagos das mensalidades.
E eu preciso agrupar os dados por inquilino, porque eu preciso pegar as mensalidades dos contratos daquele inquilino. Então, vamos voltar aqui. Então, eu tenho que fazer o tal do group by por inquilinos.id e eu tenho que somar o mensalidades.valor. Então, eu estou mostrando o nome do inquilino, o somatório do valor das mensalidades, porém, esse somatório, ele vai se aplicar aos dados separados em grupos por inquilino. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu executar isso aqui primeiro, para garantir aqui que a gente vai ver o resultado. Então, vamos ver o resultado aqui, ó. Então, nós temos a Adara Souza de Araújo, 22.240 em aluguéis. O Daniel Fernandes, 11.430. Para provar para vocês que isso aqui está correto, eu vou fazer o seguinte. Eu vou simular para vocês como que o software de banco de dados conseguiu chegar a esses valores. Primeiro, eu vou pegar a tabela de inquilinos. Tabela de inquilinos. Depois da tabela de inquilinos, eu vou pegar a tabela de contratos. Ô, professor. Pode falar. É só uma pergunta só. É como o senhor faz esses cortes aí? Como é que o senhor faz, no caso? Só um minutinho aí, que o som aqui não está saindo no meu fone, o som está saindo no... O som está saindo aqui no notebook, eu não estou escutando no fone. Só um minutinho que eu vou configurar o meu... O som do meu notebook aqui, só um segundo. Ser mais fácil, só um minutinho que eu vou desligar e ligar de novo aqui. Pronto, desliguei e liguei o microfone para ele pegar, vamos ver agora. Agora sim, agora eu estou escutando vocês. Agora eu vou escutar aqui no fone de ouvido. A sua curiosidade é saber como é que eu recorto a imagem da tela, não é isso? Isso. Então, isso aqui eu tive que aprender porque o meu notebook, de vez em quando, o print screen não funcionava. E o print screen no teclado, ele gera uma imagem da tela inteira. Aí eu dei uma pesquisada, se você usar a tecla Windows, então é a tecla Windows Shift S. Windows Shift S, aí ele abre a opção para você selecionar e fazer um print screen só daquele pedaço que você marcar da tela. Aí eu passei a usar só esse, porque é muito prático, né? Você já corta o pedaço que você quer, para mim usar isso aqui, então ficou melhor ainda. Não, tô ok. Se você faz essas coisas aí, eu fico perguntando. Acho legal. Show. Qualquer dúvida pode perguntar, pessoal. Fiquem à vontade. Ok, professor. Obrigado, amigo. Essa tabela aqui, ela tem só... Não, é vindo só 15 meses. São só 15 contratos. Então eu vou pegar esses 15 contratos que nós temos aqui, ó. Windows Shift S. Opa, bom? Aqui? Eu nem vi. É porque eu tô com fone aqui, dá uma... Então, beleza. Peguei aqui os 15 contratos. Vou colar eles aqui junto, ó. Então, eu tenho ali... Isso aqui pra gente saber, né? Deixa eu pegar isso aqui, ó. Esses caras aqui são os inquilinos... Esse aqui são os contratos. E agora nós vamos pegar as mensalidades. As mensalidades são muitas, né?
São 52, mas tudo bem, eu vou cortando ela em pedaços aqui. Primeiro eu pego de 2 a 40. Vou pegar só até o 40 aqui. Então tá aqui, de 2 a 40. E do 41 ao 52. Pronto. Vou ter que aumentar o espaço aqui. Vou diminuir você aqui. Vou dar um Ctrl E. 600. Deixa eu ver se vai dar. Deu. Então é isso. Esse é o universo. Lembrando que a gente está trabalhando com uma quantidade muito pequena de dados. Só a título de exemplo mesmo. Então, esse é o que eu pedi. Se a gente olhar aqui o comando que nós executamos, ó, nós colocamos no front essas três tabelas, inquilinos, contratos e mensalidades. E fizemos aqui na cláusula where os relacionamentos. E os relacionamentos são... Vamos recapitular aqui como é que é o relacionamento. O relacionamento é o ID do inquilino com o inquilino aqui, ó. E o ID do contrato, deixa eu mudar um pouquinho a cor aqui para não ficar tão... O ID do contrato com... Os contratos aqui, ó. Então, esse é o relacionamento que nós mandamos ele fazer. Certo? O que mais que nós mandamos ele fazer? Mandamos ele agrupar pelo ID do inquilino. Beleza. Então, eu não vou fazer dos 5 inquilinos aqui, gente, senão a gente vai ficar aqui até de noite, só para organizar isso aqui. Mas eu quero mostrar para vocês, ó, por exemplo, como é que ele conseguiu fazer do... Daniel Fernandes, tá? Até a gente para conferir, 11.430. Então, vamos lá. Daniel Fernandes. Primeiro, separar em grupos. Então, ele pega Daniel Fernandes e faz um grupo para o Daniel Fernandes. Vamos fazer o grupo do Daniel Fernandes aqui embaixo. Beleza. Daniel Fernandes, ele é o inquilino 6. Então, todos os contratos do inquilino 6 também vão para esse grupo. Então, aqui tem um contrato do inquilino 6. Aqui tem outro contrato do inquilino 6. E acabou. Então, o Daniel Fernandes tem dois contratos de locação. O contrato 1 e o contrato 6. Ó. Ok. Então, agora, nós temos que separar as mensalidades que foram pagas para os contratos. Contratos 1 e 6. A gente tem que pegar tudo que tiver aqui, ó, de 1 e 6, tá? Bom, então vamos separar. Todas essas mensalidades aqui, ó, são do contrato 1, ó. Vou separar aqui. E não tem o do contrato 6. Não foi pago nenhuma mensalidade de locação. Então, o que tem naquele total lá é o somatório disso aqui, ó. Pro Daniel Fernandes. Porque o que eu estou fazendo aqui pro Daniel Fernandes vai se repetir para todos os inquilinos. Tá? Então, se a gente somar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 aluguéis de 950 e um de 980. Então vamos fazer essa conta aqui para ver se bate. Deixa eu pegar uma calculadora aqui.
Então, são 11 aluguéis de R$ 950,00 mais um de 980. Deu 11.430. Se a gente conferir com o que o software de banco de dados trouxe para a gente, ó, o total de aluguel pago pelo Daniel Fernandes em todos os contratos que ele tem na imobiliária, deu 11.430. Então, funcionou. Esse exemplo aqui ficou legal porque eu estou mostrando para vocês o mesmo conceito que eu ensinei na aula passada com uma diferença. Todos os exemplos que eu mostrei na aula passada, você usava só duas tabelas. Nesse aqui, eu estou usando três tabelas para fazer a mesma coisa, separando dados em grupos, tá? Mas aí, eu vou querer mudar um pouquinho essa brincadeira aqui. Vou querer mudar essa brincadeira. E eu vou repetir a brincadeira com o Daniel Fernandes. Como está sendo gravado, eu não preciso me preocupar em guardar isso aqui. Então, olha só o que eu vou fazer. Deixa eu voltar isso aqui, a situação original. Pronto. O que eu quero fazer? Eu vou mudar o exercício, tá? Esse que nós acabamos de fazer era para essa situação aqui, ó. Quanto cada inquilino pagou em aluguéis, mostrar o nome do inquilino, o valor. Agora o exercício muda. Quanto cada inquilino pagou em aluguéis por ano? Por ano, mostrar o nome do inquilino, o ano e o valor. O que, que eu mudei no exercício? Antes, eu queria saber quanto cada inquilino pagou. Então, nós vimos lá, o Daniel Fernandes pagou, sei lá, 11 mil e os quebrados. Tá, mas agora eu quero saber o seguinte, quanto que o Daniel Fernandes pagou em 2005, quanto que ele pagou em 2006, quanto que ele pagou em 2007? Entenderam o que, que eu mudei? O exercício é outro, completamente diferente, ó. Agora eu quero saber quanto cada inquilino pagou em aluguéis por ano. Mostrar o nome do inquilino, o ano e o valor. Então, como é que vai ser isso? Vamos simular aqui primeiro, depois nós vamos fazer o comando lá. Deixa eu tentar organizar isso aqui melhor. Vou chegar isso aqui bem pertinho, porque eu vou... Deixa eu pôr isso para cá. Isso aqui são as mensalidades, não é isso? E tá. Vou voltar a cor ali. São as mensalidades. Beleza. Então eu vou pegar de novo o Daniel Fernandes. Deixa eu ver aqui se eu pego um outro. Contrato 4 e 5. Contrato 4 e 5 é de inquilinos 1 e 2. Não, vou continuar com o Daniel Fernandes mesmo. Então, o que, que eu quero agora? Nesse exercício novo, deixar ele aqui, ó, o exercício aqui do lado. Como é que o software de banco de dados tem que fazer? Ele vai ter que separar em grupos. Então, ele vai fazer assim, ó. Vai pegar cada inquilino. Então, vou pegar aqui o inquilino 6. Daniel Fernandes. Ele é o cara que nos interessa. Todos os contratos dele. Contrato. Ele tem esse contrato aqui. E ele tem esse contrato aqui. Dois contratos. Agora nós vamos separar todas as mensalidades dos contratos 1 e 6, exatamente como nós fizemos no exercício anterior. Mensalidades do contrato 1, tem todas essas aqui. Mensalidades do contrato 6, não tem nenhuma. Então, no group by por inquilino, como nós fizemos no exercício anterior, deu isso aqui. Só que, como eu disse no exercício, eu quero saber quanto que foi por ano.
Então, eu tenho que pegar a data que ele fez o pagamento do... A data que ele fez o pagamento do aluguel, que está aqui, ó. A data que ele fez o pagamento do aluguel é essa data aqui, ó. É essa coluna aqui. Que, na realidade, é essa daqui, ó. Quando a gente separou em grupo by, o pedaço do Daniel veio para cá. Então, tudo isso que está aqui é do Daniel. Então, eu preciso que o software de banco de dados pegue o que for do Daniel e separe por ano, considerando a data do pagamento. Então, vamos ver? Aqui, ó. Esses pagamentos aqui foram feitos em que ano? 2004. Esses outros pagamentos aqui, ó, foram feitos em que ano? Em 2003. Veja que eu estou olhando aqui, ó. Esses aqui foram pagos em 2003, não interessa o dia e o mês. Esses aqui foram pagos em 2004. Então, o que que eu quero que vocês percebam com essa demonstração que eu estou fazendo? Que ao manipular esses dados, eu separei os dados em grupos por inquilino, primeiro por inquilino, e depois pelo ano do pagamento da mensalidade. Então, pelo pagamento da mensalidade, eu peguei o ano. O ano. Então, como é que eu explico para o banco de dados que eu quero que ele faça isso? Group by inquilinos.id, vírgula, year de mensalidades pagamento. Então, deixa eu mostrar para vocês aqui como é que fica isso aqui no comando. É praticamente a mesma coisa que a gente tinha feito antes. Eu só vou refazer isso aqui, porque ele deu uma encolhida. Ah, não, dá para aumentar a janela aqui, ó. Agora que eu vi. Então, está aqui o mesmo comando que nós fizemos antes. O que que vai mudar nesse comando? É que, além de fazer o group by pelo inquilino, depois ele tem que fazer pelo ano das mensalidades, data de pagamento. Então, primeiro critério, primeiro ele separa os dados por inquilinos. Depois que ele separou todos os dados por inquilinos, quando eu falo todos os dados, é inquilinos, contratos e mensalidades. Ele pegou essas três tabelas, inquilinos, contratos e mensalidades, e separou primeiro por inquilino. Depois que separou por inquilino, ele faz um segundo, um subgrupo. Dentro de cada inquilino, ele separa pelo ano do pagamento da mensalidade, que foi exatamente o que eu fiz aqui, ó. Gerei outros grupos, e todos esses subgrupos aqui são subgrupos do Daniel. E aí, o que mais que eu preciso mudar? Eu preciso agora que esse ano, esse mesmo ano que eu usei no grupo by, eu tenho que mostrar aqui, ó. Porque eu vou mostrar o nome do inquilino, vou mostrar qual é o ano e quanto que ele pagou por ano. Não é regra, mas na maioria das vezes, os itens que você coloca no group by, eles normalmente aparecem também no select, tá? Não tome isso como uma regra, mas boa parte dos casos isso acontece. Olha o resultado. A Dara em 2018 pagou 3.300, a Dara em 2019 pagou 9.900. Vamos pegar o Daniel. Olha o Daniel aqui, ó. O Daniel tem, em 2003, ele pagou 5.730 em aluguel, o Daniel Fernandes. Vamos conferir esse 2003 dele? Se a gente voltar aqui, ó, a gente vai ver que o Daniel, em 2003, ó, em 2003, foram esses casos aqui, ó, que são 5 mensalidades de 950. Vamos lá. 5 vezes 950, mais uma de 980, mais 980. 5.730. Exatamente os 5.730. E o Daniel Fernandes, em 2004, pagou 5.700. Vamos conferir? O mesmo Daniel Fernandes, no seu outro subgrupo,
Vamos ver, são 6 parcelas de 950. Vamos fazer a conta aqui. 6 vezes 950. 5.700. Exatamente os 5.700. O que, que eu quero que vocês entendam nesse exemplo? Ao ler o exercício, eu interpretei que eu preciso, para mostrar a informação que está sendo solicitada, eu preciso pedir o software de banco de dados que agrupe os dados primeiro por inquilino. Depois que agrupar por inquilino, faça subgrupos por ano. Porque o exercício pede quanto cada inquilino pagou em aluguéis por ano. Mostrar o nome do inquilino, o ano e o valor. Então, aqui é uma questão de interpretação. Você tem que entender o que está sendo pedido no exercício para depois você conseguir traduzir isso para um comando SQL que, ao ser processado pelo software de banco de dados, vai trazer exatamente aquela informação que é necessária para o sistema. E nós fizemos essa tradução. Nós estamos pedindo que venha do banco de dados o nome do inquilino, o ano que, do pagamento da mensalidade e o somatório do valor das mensalidades. Porém, esse somatório será aplicado no subgrupo ano da mensalidade, ano do pagamento da mensalidade e do inquilino. Então, primeiro, separa todos os dados em inquilinos. Então, como primeiro resultado, cada inquilino aqui seria um grupo. Cada inquilino é um grupo. A partir de cada inquilino, você separa os contratos de cada inquilino. A partir dos contratos, você separa todas as mensalidades daqueles contratos. No segundo momento, o software de banco de dados vai vir em todas as mensalidades de cada inquilino e fazer os grupos em função do ano que foi feito o pagamento daquela mensalidade. Alguma dúvida, pessoal? Alguma pergunta? Bom, eu vou tentar, então, já que não há dúvidas, eu vou para o site tentar fazer alguns exercícios com vocês que tenham essa situação onde eu vou pegar exercício de nível 5, tá? Porque a única diferença entre os exercícios de nível 4 e nível 5 é a quantidade de tabelas. Repetindo, a única diferença entre os exercícios de nível 4 e nível 5 é a quantidade de tabelas. Os exercícios de nível 4 são duas tabelas, normalmente, que você precisa usar para obter informação. Os exercícios de nível 5, você usa no mínimo 3. Pode ter exercício de nível 5 que você tem que usar 4, 5, 6 tabelas, tá? Olha esse exemplo aqui. Vamos tentar fazer esse exemplo. Quantos livros foram publicados por estado? Mostrar o nome do estado com a quantidade de livros. Aí você vai para o projeto de banco de dados para você tentar entender esse negócio. Tem a tabela estados. A tabela estados está ligada na tabela cidades. A tabela cidades está ligada às editoras. As editoras estão ligadas aos livros. Então, para mim saber quantos livros foram publicados em cada estado, eu preciso pegar a tabela estado, a tabela cidade, a tabela editora e a tabela livros. De estados para livros, eu tenho que passar por esse caminho, cidades, editoras e livros. Não existe uma correlação direta entre as tabelas estados e livros. Como é que eu sei se um livro foi publicado em Minas Gerais? Eu tenho que pegar o livro, ver qual foi a editora que publicou
e a editora vai estar vinculada a uma cidade e a cidade vai estar vinculada a um estado. Então, esse é o caminho. Existe um outro caminho que liga livros a estados, mas esse caminho, a informação é diferente. O livro foi escrito por um escritor e o escritor, ele nasceu numa cidade e a cidade está ligada a um estado. Percebe que existem duas ligações entre as, dois caminhos, né? Não são ligações. Existem dois caminhos diferentes para você sair da tabela estados e chegar na tabela livros. Mas cada caminho gera uma informação diferente. Quando eu saio da tabela estados, passo pela tabela cidades, da tabela cidades eu vou para editoras e de editoras eu vou para livros, eu estou vendo os livros publicados pela editora de uma determinada cidade que fica em determinado estado. Isso é uma coisa. Quando eu vou de livros para estados, pelo outro caminho aqui, ó, eu tenho um livro que foi escrito por vários, um ou vários escritores, né? O livro foi escrito por um escritor, e o escritor nasceu numa cidade e a cidade fica no estado. Então, o fato do escritor ter nascido numa cidade não tem nada a ver com a cidade onde o livro foi publicado, são coisas diferentes. Então, fiquem atentos a esses detalhes, porque sempre quando você olha para um projeto de banco de dados e você precisa de buscar informações de duas tabelas, elas não têm uma relação direta, e existem dois, três caminhos diferentes para você sair de uma tabela e chegar na outra, cada caminho desse certamente vai gerar uma informação diferente. Então, vamos lá. Quais tabelas eu preciso? Aqui no From. Vou fazer maiúsculo, porque eu acho que a fonte fica maior aí para vocês, né? Eu aumento aqui um pouquinho também para 200. Vou precisar das tabelas. Estados, cidades, editoras e livros. Quatro tabelas. Relacionamento entre elas? Where? Estados.sigla igual cidades.estado. Isso que eu estou fazendo aqui, eu estou olhando no projeto, essa seta azul do projeto, tá? E de cidade para editora. Cidades.código igual editoras.cidade. E a outra? Editoras.cnpj igual a livros.editora. Pronto. Veja, estados, cidades, editoras e livros. Nós temos três setas. Três setas para sair de estados e chegar em livros. Então, essas três setas, cada seta dessa gerou uma ligação aqui na cláusula where. Bom, o que mais que eu preciso fazer? Quantos livros foram publicados por estado? Então, eu tenho que vir aqui e fazer um group by por estado, estados.sigla, para que o software de banco de dados pegue todos os estados, cidades, editoras e livros e separe em grupos, usando como critério de separação em grupos a sigla do estado. Consequentemente, agora, eu vou fazer o select, e que eu tenho que mostrar o nome do estado, estados.nome, está pedindo para mostrar o nome do estado, ó, aqui, ó, mostrar o nome do estado. Então, estados.nome, vírgula, e ele quer saber o quê? Quantidade de livros. Então, para contar a quantidade de livros, é count. Countlivros.isbn. É isso. Vamos executar para ver se vai... Primeiro, para ver se funciona, né? Ó, trouxe aqui, ó, 62 livros no estado do Acre, 5 livros na Bahia, 2 no Espírito Santo, 17 em Goiás. Será que tá certo? Só corrigindo para saber, né? Tá errado. Tá errado, e eu vou aproveitar esse errado aqui, porque é outra coisa que eu preciso ensinar que eu ainda não ensinei.
Por que que está errado? Pelo seguinte, ele só está me mostrando os estados que tiveram livros publicados. Mas eu te pergunto, e Minas Gerais? Minas Gerais provavelmente é zero. Mas eu quero essa informação aqui. Então, eu quero Minas Gerais, zero. Quero Rio Grande do Sul, zero. Paraná, zero. Vejam que, no resultado, só vem estado que teve livro publicado. Então, esse é o próximo tema que nós vamos tratar agora. Para isso, nós vamos voltar aqui no... E eu vou voltar no mais simples aqui, ó. No mais simples do nosso projeto, que é... Bairros Imóveis. Vou voltar nele para explicar esse conceito. É um conceito novo, tá, gente? Vamos lá. Eu vou pegar as tabelas de bairros. Tabela de bairros. A tabela de bairros está aqui. E a tabela de imóveis. E a tabela de imóveis. Então tá aí, nós temos a tabela de bairros e a tabela de imóveis. Como é que nós aprendemos a falar, a consultar no banco de dados quantos imóveis tem em cada bairro? Eu vou mostrar para vocês aqui na prática. Nós aprendemos assim, ó. Select from bairros, vírgula, imóveis, where bairros.id igual imóveis.bairro. Onde que eu tirei isso aqui? Do projeto. Aqui, ó. Bairros.id igual imóveis.bairro. Beleza. O que que a gente faz agora? Group by bairros.id e a gente vem aqui e mostra. Bairros.nome, vírgula, count, imóveis.id. O que que teremos aqui? Quantos imóveis tem em cada bairro? Vou mostrar para você o resultado disso. Então, olha o resultado. Abadia tem 3 imóveis. Fabrício, 4. Alfredo Freire, 2. Olinda, 1. Residencial 2001. Estados Unidos, 1. Guanabara, 1. Beija-Flor, 1. E Murumbi, 1. Aí, deixa eu pegar essa resposta aqui e levar ela lá para aqui, ó. Essa resposta aqui, gente, a gente não pode considerar ela como uma resposta correta, essa resposta aqui, ó. Por que que eu não considero ela correta? Não, tudo bem, André. Se eu pegar o bairro Abadia aqui, que é o código 1, eu vou achar um... 2, 3. Então, realmente, o Abadia tem 3 imóveis. Tá certo. Então, esse 3 aqui do Abadia tá certo. Ó. Esse 3 aqui tá certo. O Fabrício tem 4? Certamente. Fabrício é o 2. Tem 1, 2, 3, 4.
Então, o bairro Fabrício tem 4 imóveis? Sim. Mas por que que eu não estou considerando esse resultado aqui correto? Eu não considero ele correto por um motivo muito simples. E o bairro Rio de Janeiro? Ele não aparece aqui, ó. Ele deveria aparecer com zero. Quantos imóveis tem no bairro Rio de Janeiro? Zero. Boa Vista, bairro Boa Vista. Quantos imóveis tem no bairro Boa Vista? Tinha que aparecer ele aqui com zero. Então, por que que eu estou mostrando isso para vocês? Para explicar um conceito novo para vocês. Esse conceito novo, ele se aplica aqui, ó. Aqui, ó. No projeto, bairros e imóveis estão ligados através das colunas bairros.id igual imóveis.bairro. Porém, quando eu falo para o software de banco de dados que esse relacionamento entre as duas tabelas, quando eu coloco esse relacionamento na cláusula WHERE, o que que o software de banco de dados faz? O software de banco de dados obriga que bairros e imóveis só serão usados no resultado da consulta se tiver nos dois. Por isso que o Rio de Janeiro ficou fora do resultado. Por quê? Porque não foi encontrado nenhum imóvel com bairro igual a 14. Olha aqui, ó. Não tem nenhum 14 aqui, ó. Se não tem nenhum 14, descarta Rio de Janeiro. Existe uma forma que eu falo para o software de banco de dados. O software de banco de dados é o seguinte: você vai pegar o bairro e você vai pegar aqui o ID do bairro e vai procurar aqui. Achando ou não achando, o bairro vai para o resultado. Então, eu não posso fazer esse relacionamento na cláusula WHERE. Eu faço ele de uma forma diferente. Eu acho que eu perdi a conexão aqui. Deixa eu executar esse comando de novo. Não, perdi não. É porque eu achei que eu tinha perdido, que ele tinha dado uma mensagem de erro aqui. O que que muda no comando? Eu falo para o software de banco de dados, ó, repetindo, eu vou falar o software de banco de dados. Vai fazer o seguinte, você vai pegar a partir do bairro, busque os imóveis correspondentes de cada bairro, mas eu quero os bairros independentes se você achar lá do outro lado ou não. Então fica bairros, left, join. Por que left join? Vamos fazer uma tradução grosseira aqui do inglês. Join. Join, vamos considerar que é ligação. Ligação. Ligação de quem com quem? Ligação de bairros com imóveis. Left. Left é esquerda. Quem está à esquerda dessa brincadeira? Bairros ou imóveis? Quem está à esquerda é bairros. Então, quando eu falo bairros, left join imóveis, eu estou falando o banco de dados. Você pega os bairros e vai procurar os imóveis, mas eu quero os bairros, mesmo que você não encontre imóveis para ele. O WHERE, nesse caso, ele é dispensado. Eu posso deixar o WHERE no comando se eu for usar ele para alguma outra coisa, mas eu complemento isso aqui, ó, da seguinte forma. Bairros left join imóveis on, aí eu coloco aqui, ó. Então, com essa forma de fazer essa ligação aqui, ó, eu falo para o software de banco de dados, eu quero o bairro, tendo ou não tendo imóvel, mas a ligação é bairros ID com imóveis bairro. É isso que eu estou falando aqui, ó.
bairros, left join, ligação partindo da esquerda. Então, partindo do bairro, eu vou procurar imóvel. Achando ou não achando imóvel, o bairro vai vir para o resultado. Veja a diferença quando a gente executa o comando assim. Vou até colocar lá para vocês compararem a diferença do resultado de um com o outro. Olha aqui. Com a cláusula where, o resultado foi esse. Usando left join, o resultado foi esse. Tá vendo? Resultados diferentes. Resultados diferentes. O que é que tem de diferente? Como? É, nesse resultado aqui, ó, você vai perceber que tem todos os bairros. Nesse resultado aqui, existem todos os bairros, todos os 14, pode contar. 1, 2, 3, 4, você vai contar 14 aqui. Por que que todos os 14 bairros vieram para resultado, mesmo aqueles que não tinham nenhum imóvel? Porque foi isso que eu pedi para o software de banco de dados. Pedi como? Falei, o software de banco de dados, você vai nos bairros e pega os bairros. E aí você vai procurar os imóveis através dessa ligação. E aí o software de banco de dados vai saber que com esse left join você quer todos os bairros, mesmo aqueles que não têm nenhum imóvel. A não ser que eu venha aqui e fale o seguinte, ó, where bairros.id maior que 5. Aí eu estou excluindo alguns bairros aqui, ó. Mas aqui, a princípio, eu quero todos os bairros, mesmo aqueles que não têm imóveis. E a ligação das duas tabelas aqui. Aqui eu poderia descartar alguns bairros que não interessam. Mas se eu não colocar nada na cláusula where, vai vir todos esses bairros. Bom, o que nós aprendemos de diferente aqui? Left join. Só que do mesmo jeito que existe left join, existe right join. Ou seja, left é esquerda, right é direita. Então, se eu fizer esse comando aqui com o right join, o que que eu estou falando para o software de banco de dados? O MySQL, o MariaDB, pega os imóveis. A partir dos imóveis, procure os bairros. Com essa ligação. Então, se você for pensar aqui, ó, o que vai acontecer? Se ele vai partir dos imóveis e de cada imóvel que tem aqui, ele vai procurar um bairro, olha só o que vai acontecer, ó. Opa! Bairro 1, bairro 3, bairro 6, bairro 9, bairro 10, bairro 7, bairro 4, bairro 1, bairro 2, bairro 5, bairro 3, bairro 1, bairro 2. Terminou. A partir de imóveis, ele foi procurar os bairros. O que que aconteceu? Aconteceu que Conjunto Guanabara ficou de fora da brincadeira. Boa Vista ficou fora. Jardim Primavera, Santa Marta e Rio de Janeiro ficou fora. Vamos executar esse comando aqui, então, com right join, e vamos ver o que que vai vir no resultado. Executar. Cadê o executar? Continuar. Tá aí o resultado. Ó. Vou copiar esse resultado aqui de novo. Deixa eu levar esse resultado para cá. O que
que você está percebendo? Que o resultado, esse aqui é o do, esse aqui é o do where, esse aqui foi do left join, e esse aqui foi do, esse aqui foi do right join. Nesse caso, nesse exemplo, o right join e o where geraram o mesmo resultado. Por quê? Porque quando ele usou o right join partindo de imóveis para bairros, é a mesma coisa de eu fazer a cláusula where. Por quê? Ele vai pegar o bairro e vai achar o bairro do outro lado. Vai pegar o bairro e achar o bairro lá do outro lado. Mas, olha só, deixa eu voltar aqui para fazer uma outra situação. Vocês concordam comigo que aqui quando eu faço, eu vou trocar, olha só, agora está no right, right join. Se eu deixar o right join, mas trocar o bairros e o imóveis de lugar, em vez de bairros, right join, imóveis, a gente coloca imóveis, right join, bairros. Então, eu tiro imóveis daqui, passo para cá, tiro bairros daqui, passo para lá. Então, eu inverti. Inverti. Qual o resultado que eu vou ter? O resultado, olha só. Esse resultado aqui. É o mesmo resultado desse aqui, ó. Quando eu fiz. É o mesmo resultado desse quando eu fiz o left. Então, isso eu fiz com left. Esse eu fiz com left, esse eu fiz com right join. Mas, olha a diferença. Só um segundo que eu estou meio perdido aqui nas 50 mil janelas que eu estou com ela aberta no notebook. Então, esse que nós acabamos de colar é esse aqui, ó. Esse aqui é esse. Então, esse resultado aqui foi com imóveis right join bairros. E o resultado de cá foi com foi esse. Vejam como o resultado é idêntico. Resultado idêntico. Ó. Esse resultado aqui é igual a esse resultado aqui com comandos diferentes. Mas se você olhar os comandos, vocês vão perceber que eles falam a mesma coisa. A gente olhar esse aqui, ó. Esse aqui, a gente está falando para o software de banco de dados, right join. O que, que significa right join? Significa o banco de dados. Pegue a partir de bairros, e a partir de bairros você vai lá buscar os imóveis. E esse aqui, left join. Left é a esquerda. Quem está à esquerda? Bairros. Então, esse aqui eu também estou falando. Vai lá em bairros e, a partir do bairros, procure os imóveis. Então, percebam que esses dois aqui, eles fazem exatamente a mesma coisa. São sinônimos. São iguais. Então, esse left join produz o mesmo efeito nesse right join porque eu troquei as tabelas de lugar. Aqui é bairros
left join imóveis, aqui é imóveis right join bairros. Então, é a mesma coisa. O que, que eu estou querendo dizer com isso para vocês? Que aqui você pode usar left ou right join, a seu critério. Só preste atenção na sequência que você vai pôr as tabelas para produzir o resultado desejado. Não sei se aquele exercício ainda vai estar lá. Mas então, nesse exercício aqui, o que, que eu preciso? Eu preciso falar que tem estado que não foi publicado nenhum livro e eu quero que ele apareça com zero. Deixa eu ver se isso aqui ainda está funcionando. Ainda está funcionando. Ó. Então, como é que eu faço isso? Eu quero todos os estados left join cidades. Quero todos os estados, mesmo aqueles que não tenham cidades, onde o relacionamento de estado com cidade está aqui. Vou copiar e vou colar aqui. Próximo. Editoras. Opa. Aí, de cidades para editoras, também vai ser left join. Deixa eu tentar colocar embaixo aqui. Left join, cidades para editoras. Vou passar isso aqui para baixo. E a ligação de cidades para editoras está aqui, ó. On, cidades, código, editoras, cidade. E para livros, a mesma coisa, de editoras para livros. Pronto. Deixa eu explicar agora o que, que eu fiz aqui. O que, que eu estou falando para o software de banco de dados? O software de banco de dados, você vai pegar os estados e a partir dos estados você vai procurar as cidades usando esse relacionamento. Tendo ou não a cidade do outro lado, você vai pegar o estado assim mesmo. Depois, você vai partir da cidade e procurar as editoras. E a cidade vai entrar, mesmo que ela não tenha nenhuma editora, usando esse relacionamento aqui. Depois, você vai pegar a editora e vai procurar lá nos livros. Mesmo que não tenha livros, aí eu quero a editora no resultado. E o relacionamento é esse aqui. Então, veja como vai mudar o resultado. Ó, o tanto de editora com zero. Ó, aliás, editora não, estado. Estado do Amazonas, zero livros publicados. Amapá, Alagoas. Teve gente que cadastrou cidade como estado. Fizeram uma bagunça no banco de dados aqui, né? Mas é porque os dados estão bagunçados, ó. Ó o Minas Gerais, zero, que eu tinha falado para vocês, ó. Então, agora sim, o resultado deve estar correto. Vamos descobrir? Resposta correta. Tá? Se eu perguntar para você, quantas disciplinas cada aluno aqui do curso já fez? Pode ter um aluno que chegou ontem e não fez disciplina nenhuma ainda. Então, eu quero o nome desse aluno. João da Silva ainda não fez nenhuma disciplina no curso ainda. Então, nesse caso, eu uso left join. Tá? Então, para resumir, quando é que eu faço o relacionamento entre as tabelas do projeto, esses relacionamentos aqui? Com essa aula de hoje, vocês aprenderam que esse relacionamento, num comando de consulta select, ele pode ser feito de duas formas. Ele pode ser feito na cláusula where, que implica que só vai usar a informação das duas tabelas se tiver nas duas. Esse relacionamento. Só vai ter contrato e imóveis se tiver contrato e imóvel. O ID do imóvel tem que bater com o imóvel do contrato. Se não tiver informação nas duas tabelas, não vai para o resultado. Se eu usar left ou right join, eu posso falar para o banco de dados que eu quero o imóvel mesmo que ele não tenha nenhum contrato. Então, essa é a diferença. Vamos tentar fazer mais um ou dois exercícios aqui e a gente finaliza. Esse aqui não é.
É, isso aqui é legal, ó. Mostrando a quantidade de corridas feitas por motorista. Tem mais um monte de coisinha no exercício, tá? Mas vamos ver aqui no banco de dados como é que eu sei quantas corridas cada motorista fez. Tá assim, ó. A tabela motorista já está ligada direto na tabela corridas. Motoristas e corridas. Então, select from motoristas, vírgula, corridas. Só que tem uma outra questão aqui, ó. Só vale quando o carro tiver ano superior a 2000. Então, eu vou precisar dos carros. O carro está ligado em corridas. Então, eu vou precisar dos carros também. Mostrar o nome do motorista e o valor. Esse ordenado aqui, depois a gente vê. Então, motorista e valor. Beleza. Relacionamentos. Quantidade de corridas feitas por motorista. Pode ter um motorista. Esse caso aqui não vai ser left join. Por que que não vai ser left join? Porque se o... Espera aí que deu uma caída aqui na minha conexão. Parece que está voltando. Deixa eu ver se vai voltar. Voltou. Voltou para vocês aí também, né? O Google deu um pequeno tilt aqui. Já estamos online de novo. Então, vamos ver. Relacionamento de motorista para corridas. Motoristas, left join, corridas. Motorista, mesmo que não tenha corrida. Motorista, left join, corridas. Qual que é o relacionamento motorista para corrida? Motorista CNH, corrida CNH. Onde motoristas.cnh igual corridas.cnh. E de corrida para carro? Right join. Carros com carros.placa igual corridas.carro. O que eu estou falando aqui para o banco de dados? É para pegar o carro, mesmo que ele não tenha corrida. Então não faz sentido, tá vendo? Por isso que eu estou te falando, esse exercício aqui seria com a cláusula WHERE mesmo. Então ficaria assim, ó. Esse cara aqui sai, vem aqui para a cláusula WHERE. Esse cara aqui sai. Esse cara aqui sai. Os carros ficam. Relacionamento de carro aqui. E aqui mais uma condição. É para mostrar o quê? Nome do motorista. Mais uma pequena oscilação de internet aqui, né? Pronto, voltamos de novo. Motoristas, o valor que ele fala aqui é da quantidade de corridas. Então, count corridas.corrida. Pronto. Temos que fazer o group by por motoristas. Motoristas é CNH. Não, motoristas é CNH, chave. Por quê? Porque é uma quantidade de corridas feita por motorista. Agora eu tenho que colocar uma outra condição aqui, ó. Que só pode carro com ano superior a 2000. Carros.ano maior do que 2000. Pronto. Agora, ordenar o resultado pelo nome do motorista em ordem decrescente. Então, é um order by.
nós já estudamos, né? Order by, motoristas.nome, desk. Decrescente. Vamos executar isso aqui para ver o que, que dá. Veja que está em ordem alfabética, de Vanusa para Adrian. Corrigir, certa resposta. Bom, gente, a novidade que eu ensinei duas novidades hoje, que são novidades relativamente complexas. Nós possivelmente vamos passar aí o resto das nossas aulas esse mês. Amanhã nós vamos fazer de novo, né? Com a troca com o professor Evandro, a gente vai fazer essa semana duas terças e na semana que vem duas segundas. Então, acho que amanhã a gente tem banco de dados 2 de novo. Pela troca que a gente fez com o professor Evandro. E aí a gente vai voltar nesse assunto, fazer mais exercícios, tá? Então, eu sei que são dois conceitos complexos. Eu tentei mostrar aqui da forma mais simples possível de entender, né? Então, nós temos um primeiro conceito aí, que é a separação em grupos e subgrupos. É o primeiro conceito que nós estudamos hoje. E o segundo conceito é a de relacionar as tabelas de duas possibilidades diferentes. A possibilidade onde eu falo, por exemplo, que eu quero todos os bairros, independente se tem imóvel nele ou não, que seria com left, right, join, ou na cláusula where, onde eu vou falar que só me interessa bairros que tenham imóveis. É isso, na prática é isso. Se eu aplicar a isso, esse outro exemplo aqui, ó, se eu usar left, right, join, eu vou falar para o banco de dados que eu quero os inquilinos, mesmo aqueles que não têm nenhum contrato. Se eu usar esse relacionamento na cláusula where, eu vou falar para o banco de dados que eu quero só inquilino que tenha contrato. Então, é sabendo fazer essa interpretação que você vai conseguir, na hora de fazer o exercício, saber se você vai poder fazer o relacionamento entre as tabelas na cláusula where ou se você vai ter que fazer o relacionamento usando o left, right e join. Amanhã nós vamos voltar nesse assunto e reforçar mais, tá? Alguém quer fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida? Tá ok, professor. Mas é prática mesmo. É prática, não tem outro jeito, não. Praticar bastante. Exatamente, é quebrar a cabeça. E fez o exercício, tentou fazer um exercício com esses conceitos. Deu errado? Tenta uma, tenta três, tenta quatro. Deu errado? Faz um print, traz na próxima aula que eu explico onde você errou. Eu vou... Luiz Felipe está com problema... Você fez print, Luiz Felipe, dos exercícios de nível 3 aí, que está dando erro? Beleza. Então, daqui um pouquinho você vai compartilhar o seu site aí e mostrar os exercícios de nível 3 que está dando erro, que aí a gente corrige junto e todo mundo aprende. Antes, porém, eu quero que vocês vejam que eu vou usar aqui o site, eu vou criar aqui, ó. Antes, deixa eu fechar uma turma aqui do semestre passado. Eu vou criar uma turma nova. Vou criar uma turma nova para nós, tá? Então, vou criar uma turma. Essa turma é a turma da UFTM. Vou achar o UFTM aqui. UFTM. A turma é do curso técnico em informática. Tem dois técnicos em informática aqui. Quem vai saber qual que é? Vou pôr isso aqui, sala de aula. 324B. Horário 13h30 às 17h10. Disciplina de Banco de Dados 2, PCPA. Criei uma turma. Essa turma é a turma que nós vamos usar. Ah, eu coloquei... Acho que não sei se eu esqueci de colocar o período.
Esqueci. Deixa eu ver se essa turma está aparecendo aqui. A turma está aparecendo aqui, ó. Depois eu ajusto, tá? Eu vou colocar aqui que é o segundo semestre de 2022. Deveria ter colocado aqui, ó. Mas tudo bem. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou adicionar todos vocês como alunos aqui. Então eu preciso que vocês, depois da aula, assim que terminar a aula aqui, vocês vão me mandar o e-mail que vocês usaram para fazer cadastro aqui no site. Tá? O e-mail que você usou é o e-mail que você faz login aqui no site. Vocês vão me passar esse e-mail e eu vou adicionar vocês aqui na turma. Ó. Então, por exemplo, essa turma já tem eu faço parte dessa turma. Esse e-mail é o e-mail que vocês usam para fazer o login aqui, ó. É o e-mail que vocês usam para fazer o login, tá? Esse e-mail aqui. Vocês vão me mandar só o e-mail. A senha, lógico, vocês não vão me mandar, né? A senha é sua. Eu quero saber só qual e-mail você usou. E aí, depois que eu adicionar vocês na turma, usando essa opção do sistema aqui, ó, eu venho aqui, o e-mail que você me passou, eu te adiciono na turma. Aí, vocês vão ter que vir aqui na opção Aluno Turmas. E aí, você vai ter que aceitar aqui, ó. Para mim aparece várias porque eu estou em várias, tá? Vai aparecer isso aqui para vocês, ó. O FTM, Técnico em Informática, Professor André, o horário, a sala, a disciplina, e vai aparecer também 2021-2, que eu não esqueci de colocar. Você vai clicar no aceitar. Depois que você aceitar, eu vou ter acesso a esse item aqui, ó, que vai mostrar a pontuação de todos os alunos da turma. Certo? Mas né, essa pontuação aqui, na realidade, ela não é relevante, porque eu preciso saber quantos exercícios você fez de nível 2 e 3. Pode esquecer esse negócio de turma aqui, não vou criar isso não, tá? Porque aqui só traz a quantidade total de pontos. Pode deixar que eu tenho acesso aqui, eu tenho acesso de outras formas, eu vou pegar os exercícios respondidos, essas estatísticas que vocês têm aqui, ó. Vou pegar essas estatísticas aqui, ó. É isso aqui que eu vou querer, tá? Ou seja, o que nós vamos definir aqui para disciplina, para valer como pontuação e frequência, é quantos pontos você tem de nível 3, quantos pontos você tem de nível 4 e quantos pontos você tem de nível 5. É óbvio que eu vou dar um peso maior para os exercícios de nível 3, porque hoje já é dia 14, as aulas acabam agora no final do mês, a gente deve ter só mais uma ou duas aulas só, ou três no máximo, até o final do semestre. E a gente começou muito recentemente os exercícios de nível 4 e 5. Então, eu vou distribuir isso aqui de uma forma que você consiga ser aprovado com no mínimo 60% pela quantidade de exercícios de nível 3. E aí, dependendo da quantidade de exercícios de nível 4 e 5, você fecha a disciplina com 10, tá? Mas eu quero depois distribuir a pontuação de forma que com uma quantidade X de exercícios de nível 3, você já consiga o 60% mínimo da disciplina. Aquela questão aqui de grupo, de turma, pode esquecer que eu não vou mexer com isso não, tá? Alguma outra dúvida, pessoal? Tá tranquilo? Depois eu vou falar para vocês quantos pontos, né? Ou quantos exercícios, né? Cada exercício nível 3 vale 3 pontos, cada exercício nível 4 vale 4 pontos, cada exercício nível 5 vale 5 pontos. Então eu vou falar ou a quantidade de exercícios corretos de cada nível ou quantos pontos em cada nível, tanto faz, né? Beleza? Sem mais perguntas por hoje? Ok, professor. Show de bola. Então a gente se vê amanhã de novo. Galera, grande abraço, até mais. Ok, professor. Boa tarde para vocês. E assim encerramos mais uma. Luiz Felipe, quer perguntar alguma coisa? Tem um professor aqui no chat.
Exercício de nível 3. Ah, sim, o Luiz Felipe vai compartilhar uns exercícios de nível 3 aí que ele não conseguiu fazer, né, Luiz? Vai lá, pode compartilhar. Tinha esquecido, desculpa. Manda com a cachola tão ruim. Final de semestre é assim. Final de semestre, normalmente, os professores já estão com o cérebro já meio pipocando. Aí a gente precisa de umas duas semaninhas, assim, para dar uma formatada, um shutdown no cérebro, dar um reset, um format, e aí a gente volta no semestre seguinte zerado. Luiz Felipe, pode compartilhar aí. Rafaela, quer água? Beleza, Luiz Felipe, vai com calma aí. Enquanto o Luiz Felipe está compartilhando lá, o professor vai cantar uma música do cancioneiro popular. Um som rural. Aquela moda bonita, que começa assim, ó. Pela longa estrada da vida, a tela do Luiz Felipe vai chegar. Calma aí, Luiz Felipe. Internet é assim mesmo. Se for mais fácil você mandar o print da tela para mim no WhatsApp, eu dou um jeito de mostrar aqui. Às vezes é mais fácil você mandar um print da sua tela no WhatsApp, eu baixo do meu WhatsApp aqui e mostro, compartilho com a galera, o que for mais fácil para você ir. Longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Ô Luiz, vamos fazer diferente, cara. Tá enroscado, não tá vindo. Faz um print para mim desses exercícios. Opa, peraí, chegou. Vamos lá, deixa eu baixar aqui a foto que o Luiz Felipe mandou para a gente compartilhar. E aí eu mostro para todo mundo. Só um momento, que agora eu que tenho que me organizar aqui, que tem 50 telas diferentes aqui no meu. Nossa, quase que eu fechei o trem errado aqui, meu Deus. Calma aí, galera, que eu estou me organizando aqui, já vou compartilhar com vocês. Pronto. Pronto, a imagem que o Felipe mandou é essa, vai chegar a imagem aí para vocês. Deixa eu desligar minha câmera aqui para ajudar na internet a funcionar. Olha aí, o exercício que ele mandou é... mostrar o nome das doenças que tenham o nome terminado com a letra F. Cara, você fez o exercício certinho. Você só escreveu o write errado. Quer ver? Deixa eu pegar o Manuel aqui. Quer ver, ó? Funções string, item 6.3.2, write rl, acho que é a ordem alfabética, lm, opqrs, jlm, opqrs, s, length, r, aqui ó, write, r-i-g-h-t.
R-I-G-H-T. O T e o H tá invertido. Por isso que não funcionou. Beleza. O manual, Luiz Felipe, deixa eu tenho uma cópia dele no site. Deixa eu te mostrar aqui. MySQL. Eu vou achar aqui esse manual. Além de ter ele em PDF no computador, eu também tenho uma cópia dele na internet. Só um minutinho que eu já vou postar aqui para vocês. MySQL PDF? Não vai ser isso, né? Eu acho que é isso aqui. Ó. Só um segundo. Eu vou disponibilizar o manual para vocês. Caramba. O computador funciona. Só um segundo aí, galera, que o negócio aqui travou bonito. Aqui, ó. Esse manual que eu acabei de mostrar, eu tenho ele também no meu site, o PDF dele. Então, eu vou pegar o link e colocar para vocês aqui no chat da aula. Pronto. Aí o link do PDF é só você baixar aí, ó. Você abre essa URL e depois você faz o download para o seu computador. Beleza? Mais alguém? Tem alguma pergunta, alguma dúvida? Beleza. Então, pessoal, tentou fazer exercício, deu errado, faz um print aí igual o Luiz Felipe fez e guarda para amanhã, que aí eu uso esses erros de vocês para a gente praticar mais amanhã. Certo? Um abraço para vocês, até mais. Ok, professor. Boa tarde.